a mesa ficou assim. Eu gostei muito do resultado final. Mostrei mais ou menos pra vocês como que eu montei. Não deu pra ver muito bem, mas agora eu vou mostrar em detalhes, explicar certinho pra vocês. Inicialmente eu ia fazer uma mesa posta de carnaval, mas sabe quando você tá montando uma coisa e surge outra completamente diferente? Eu acabei gostando muito dessa mesa e deixei quieto a proposta de carnaval, mas eu acho que ficou uma proposta tropical, romântica, vamos dizer assim. Acho que esse tecidinho, ele lembra um pouco o tropical. Isso das pétalas aqui também, desse suplá, ficou bem assim também. As cores que eu usei, as frutas, a florzinha, enfim, eu acho que de um modo geral ficou bem bonito. Aqui na mesa eu sempre coloco os dois lugares aqui, eu quis fazer algo diferente, um lugar de frente pro outro. Eu peguei esse tecido, é um pedaço de tecido que eu tenho, é só o tecido mesmo, e eu quis deixar assim, desfiado, deixar aparecendo a dobra pra ficar mais assim, mais... como que eu posso dizer? Com cara de casinha mesmo, mais aconchegante, mais assim, improvisado. Foi algo realmente pensado. Coloquei aqui como um trilho de mesa e coloquei esse outro também, que era outro retalhinho que eu tinha dobradinho. Usei esse suplá aqui, eu gravei pro canal, não sei se já vai ter saído, se já tiver saído o DIY dele, eu vou deixar o card pra vocês. Aqui embaixo tem um prato de sobremesa, branquinho, simples, ó. Por cima, uma canequinha com o pires, é vermelha de bolinha, ela é bem fofa. E a colherzinha de chá aqui do lado, né? Vermelhinha também. Os talheres eu coloquei todos diferentes, até porque eu não tenho um joguinho. Então, o garfinho de sobremesa eu pus o meu branquinho e a colher de sobremesa eu pus uma roxinha. Aqui desse lado, um copo azul simples, eu ganhei da minha mãe, ele é bem bonitinho. E é quase que um joguinho, esse bolzinho, assim, gente, é bem simples esse jogo, acho que muita gente deve ter em casa. Pra gente servir um iogurte, alguma coisa do tipo, ou talvez um sorvete, porque tá bem calor. Guardanapo eu usei o branco mesmo de tecido, que é o que eu tenho, e uma florzinha também azulzinha aqui no canto, né? Fiz a montagem igual. E aqui, óbvio que se for fazer seu café, você vai colocar mais coisas, vai adicionar o que você quiser, mas só para ilustrar essa mesa, né? Eu coloquei aqui um prato para bolo com pé, ó, vou mostrar para vocês, ele tem pé, olha que fofo que ele é. E coloquei frutas, né? As frutas que eu tinha aqui em casa da minha fruteira, eu coloquei para ilustrar, e um vasinho com flores assim por cima, para também dar uma... dá um ar mais tropical, mais romântico ao mesmo tempo. As flores são miudinhas, ficaram bem românticas. Esse foi o resultado final da minha mesa. Eu gostei bastante. Não saiu a mesa de carnaval, mas acho que saiu uma inspiração bem fofa pra vocês, assim. Com carinha de verão, mas um cara de casa, né? Bem gostosinho. Espero muito que vocês tenham gostado dessa mesa. Se você gostou, deixa seu joinha aqui. Ele é muito, muito, muito importante para o crescimento do canal. Se inscreve aqui também para não perder os próximos vídeos. Sempre que eu posto, eu trago mesa posta. Obrigada por ter assistido esse vídeo. Um grande beijo e fiquem com Deus. Tchau!